Bem-vindos a mais uma Agenda Cultural da TV Alerj. Abrimos essa edição com a exposição Instalação Sonora Itinerante. A Orquestra Petrobras Sinfônica apresenta percurso musical que oferece ao público uma experiência singular. À medida que se move, o visitante pode escutar cada sessão da orquestra de forma separada e também ocupar o lugar do maestro. A exposição fica em cartaz até o dia 12 de novembro, de quarta a domingo, das 10 da manhã às 6 da tarde. A entrada é gratuita. Wakanda em Madureira e Projeto Criolice participam do Festival Zona Preta, em novembro. O evento vai contar com Espaço Kids, Feira de Afroempreendedores, mesas de conversa e uma roda de samba com a presença do cantor e compositor Renato da Rocinha. O Criolice em Wakanda vai estar no Festival Zona Preta no dia 5 de novembro, de 1 da tarde às 11 da noite. A entrada é gratuita. O sucesso de público Helena Blavatsky, a voz do silêncio, está de volta ao Rio de Janeiro. O monólogo é uma homenagem à pensadora russa, conhecida por confrontar correntes ortodoxas da ciência, filosofia e religião. A temporada vai até o dia 9 de dezembro, no Teatro dos Quatro, no Shopping da Gávea. Às sextas e sábados, às 8 horas da noite, e aos domingos, às 7 da noite. Nada pode afetar a uma nação ou a um homem. O cantor e compositor Quinhones é a próxima atração do projeto Pôr do Sol, série Rio 21. No repertório, músicas de seu último álbum, Centelha. O show será no sábado, dia 4 de novembro, às 5 horas da tarde. O incansável Don Quixote celebra 10 anos em curta temporada. O solo narra a história do cavaleiro errante que busca transformar o mundo ao lado de seu fiel escudeiro Sancho Panza. O incansável Don Quixote está na Cidade das Artes do dia 3 de novembro ao dia 12 de novembro, às sextas e sábados, às 8 horas da noite, e aos domingos, às 7 horas da noite. O merecimento está em enlouquecer sem motivo nenhum. O Homem que Sabia Javanês é uma adaptação do clássico de Lima Barreto. Baseado no livro do escritor brasileiro, a peça conta a história de Castelo, que engana a todos se fazendo passar por um profundo conhecedor da língua e cultura javanesa. Olá, eu sou o Thiago Mello. Eu sou Yuri Ribeiro. E eu sou o Adam Lee. E a gente tá aqui com o Homem que Sabia Javanês. Segundas e terças de novembro, às 20 horas, no Cine Teatro. Uma comédia com produção do palco literário. E é um verdadeiro malandro que todo mundo vai querer conhecer essa história, então só vem. Fala um pouquinho pra eles aí, javanês. Ah, vou esperar você assistir. Você aprende lá. Grande sucesso ao longo de 4 décadas, Zoom, ou Zois, reestreia no Teatro Cândido Mendes. Em uma encenação quase sem falas, os atores Mário Vieira e Raul Toledo levam à cena gags inspiradas no humor de Charlie Chaplin e da chanchada brasileira. A temporada vai do dia 3 de novembro ao dia 15 de dezembro, de sexta a domingo, sempre às 8 horas da noite. Inquieto Coração é um espetáculo inspirado nas obras de Santo Agostinho. O solo, de Eduardo Rich, comemora 15 anos e é baseado nas perguntas e provocações do filósofo, escritor, bispo e teólogo Santo Agostinho, dos dias 7 de novembro ao dia 13 de dezembro, no Teatro Poeira, às terças e quartas, às 8 horas da noite. E o passado cresce com a diminuição do futuro, até que esgotado o futuro, não haja mais que passado. E para fechar essa edição, mais um show da turnê Djavaneando. De Black passando para te convidar para na próxima terça-feira ir me assistir no espetáculo musical Djavaneando, onde eu vou cantar, dançar e interpretar a história desse grande mestre da música popular brasileira. Então é às 8 horas, dia 7, no Teatro dos Quatro, na Gávea. E você está convidado, hein? Não vai perder. Ficamos por aqui com mais uma Agenda Cultural da TV Alerj. Semana que vem tem mais. TV Alerj, o canal do povo.